Salve, salve, jogadores de Battlehearts! Como vocês estão? Estão tudo bem com vocês aí? Aqui quem fala com vocês é o Tututec e hoje a gente vai pro episódio 5 aí desse maravilhoso jogo, beleza? Então vamos clicar aqui, eu já joguei há 1 hora e 9 minutos, cara, bastante aí, né? Tinha alguma coisa que eu queria ver aqui antes de entrar na batalha. Não lembro se é na academia, aqui é o nível 10 dos personagens. Your Basic Fireball Attacks aumenta 20% o dano do ataque básico. E esse aqui o ataque de Fireball tem chance de 75% de pegar todos os inimigos. Vou deixar esse aqui, que parece ser mais legal. E esse aqui é o Alto Rios. Pera aí, não. E esse aqui tá nível 9 e os dois aqui tá nível 9. Provavelmente o próximo aí que eu jogar ele vai pro nível 10 já, beleza? Aqui não tem mais nada, né? Aqui não tem nada no, na mercadoria, na taverna também não. Não quero nenhum desses mais. Então vamos batalhar. Lembrando que a gente passou do boss e a gente vai pro primeiro aqui em Brightstone. Vamos pro primeiro aí, vamos batalhar no primeiro, beleza? Tá passando o cara do pão aqui, mas acho que não atrapalha o vídeo não. O cara do pão que faz. Eita caceta, que isso? Nossa, deu uma viajada linda aqui com o meu arqueiro, cara. Nossa, meu maguinho tá apanhando aqui. Eu tô viajando total, cara. Eu queria mudar, agora que eu lembrei, eu queria mudar também o meu. A minha habilidade, a minha segunda habilidade desse aqui, que eu acho que não tá compensando muito, cara. Não tá compensando muito. Porque no caso, ele não tá dando muito dano, né? Então, tipo, nossa, caraca! Vamos dar um alto heal nele aqui. E vamos pegar esse aqui. Isso, agora vamos vir aqui. Vamos dar um freeze. E aquele bagulho, já tô profissional nesse jogo, né, cara? Meu maguinho tá apanhando? Não. Meu maguinho não está apanhando. Só que também. Ah, não, tá batendo sim. Vamos dar um tiraço na cara dele aqui. Agora é só esperar aí. Provavelmente essa tela aqui vai ser um pouco mais fácil, porque é uma das primeiras, né, no caso. O meu foco vai ser sempre matar os arqueiros, porque eles. Eles que dão mais dano, né? Digamos assim. Dá um freeze aqui que tá difícil. O bagulho tá complicado, hein? Tome. Vamos dar um desse aqui. Talvez seja bom até. Nossa, até telou bem na hora, hein, cara? O bom dele aqui é que ele aguenta muita porrada, né? Muita pancada na cara. Isso aí é realmente muito bom. Gostei muito desse personagem. Todo episódio eu vou falar que eu gostei dele. Eu não tô nem aí. Oh, meu Deus. Nossa, meu cara tá apanhando, hein? Ih, chegou um grandão aqui, ó. Será que compensa dar um freeze? Acho que ainda não. Só que todo mundo tem que bater no cara, né? Nossa, cara. Essa flecha de fogo do parça é muito boa, cara. Agora compensa dar um freeze, hein? Porque querendo ou não, cara, esses grandão aí batem forte, velho. É porque assim, o meu tá com muita defesa, né? O meu tá da hora. Mas bate forte, cara. Vamos fazer ele finalizar aqui o grandão. Enquanto ele tá uma porrada ali de todo quanto é lado, né? Eu não uso escudo, né? Porque eu acho que o escudo assim tem que ser uma hora específica para você conseguir usar, cara. Mas enquanto o personagem tá morrendo, você vai e usa. Nossa, um freeze, freeze, freeze. Boa. Nossa, vão arregaçar meu cara aqui, mano. Nossa, mano, meu arqueirinho tá um bicho monstro. Traço. Meu arqueirinho tá monstro demais, cara. O bagulho tá dando um dano absurdo.
Ó, pra você ter uma ideia, ó, olha esse dano de queimadura que ele vai tomar agora, ó. Cacete, cara. Ai meu Deus, se ele pegar meu maguinho aqui, tô perdido. Não devia ter usado isso, cara. Deixa eu usar um freeze aqui, que provavelmente eu acredito que esses dois sejam os últimos. Vou dar azar, usar armor. Ai, mano, ele vai morrer. Cacete, quase ele morreu. Eu esqueci de curar ele, cara. Tanto que a coisa nem foi nele. Vou dar um dano mais alto aqui neles agora. Mesmo assim, olha, cara. Olha, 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 vai morrer. Caramba. Ah, agora vai, ó. Essa cura absurda dele aqui. Cura mais que o próprio healer, ele, hein, cara. Tome. Nossa, você ainda tá aqui, bicho. Esse bicho é muito chato, velho. Se eu tivesse só melee, no caso só atacante físico, seria muito chato matar ele. Mas como eu tenho dois ranged, que são o mago e o arqueiro, é bem mais fácil. Só deixar eles de longe aí que eles vão matando sozinho. Provavelmente eu upei os dois. Não, upei só o paladino. O arqueiro eu não upei, cara. Vamos ver aqui. Que abriu no paladino. Olha lá, o Increscentes Paladins Armor de 15%. É, não, cara, quero o armor porque ele vai precisar. E vamos colocar esse aqui para ver se dá uma melhorada nele. O coisa que não upou ainda. E falar em 100, eu vou colocar aqui de novo isso aqui, beleza? Aí ele vai ficar com 60 de armadura e 50 aí de ataque. Só lembrando que meu mago tá com 74, meu amigo. E o meu negócio aqui tá com 75. Os dois aí estão muito fortes, cara. Isso aqui eu não vou comprar, não vou comprar. Não, não quero gold. Isso aqui é pior do que eu já tenho. Então vamos batalhar mais uma vez aí. Vamos batalhar mais uma vez. Preciso sempre ficar ligeiro de qual personagem ele tá curando, cara. Meu, bate. Cacete. Sinceramente, eu não sei o que esse cara faz. Deixa eu dar um tiraço aqui, aproveitar que eles estão tudo junto. Que aí todo mundo toma dano. Tiraço na cara de todo mundo. Ah, eles são healer, cara. Agora que eu entendi, eles são healer deles mesmo. Eles são os healer, tá vendo? Ó, eles como aumenta a cura dele. Agora que eu entendi. Por isso que eu tô vendo que eles não estão tomando dano. Então, cara, é uma coisa aí pra. Vamos ver se toma. Toma, toma todo mundo, fim. Usar a super cura aqui para curar geral. Ixi, tá chegando um gordão aí, mas provavelmente não vai ser só ele que vai chegar aí, ó, viu? Esse gordão aqui eu gosto de usar. Nossa, meu maguinho tá tomando, hein? Nossa, cara, eu vou precisar matar esse healer aqui primeiro. Vou ter que. Não, não, não. Vou ter que precisar matar o healer primeiro, cara. Nossa, meu maguinho tá apanhando pra caramba. Freeze, freeze. Boa, sai daí, sai daí. Isso. Dá uma cura nele aqui. Aí, agora eu consigo matar o gordão de boa, porque. Com aquele outro curando ele. Opa, opa, ninguém pode ir atrás do meu curandeiro. Ninguém pode ir atrás do meu curandeiro. Isso. Continua aqui. Dando tiraço na cara do gigante. E é isso. Eu vou deixar, vou focar aqui os dois nele. Porque. Nossa, só apareceu ele. Eu achei que ia aparecer bem mais. Porque ele só não compensa. Ele vai se autocurar pra quê, né?
Tem que matar o Healer, cara. Senão não vai, não. Nossa, mas eu 3 Healer, cara. Eu vou. Deixa eu dar um freeze aqui que tá embaçado isso aqui, mano. Nossa, o cara tomou muito dano ali, mas ele. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Para, cara, de bater nele tem que. Aí, vai, mata, mata. Morre, cara. Morreu. Morreu, morreu. Setão, mano. O cara tá batendo aqui no meu. Aquele arqueiro chato ali tá batendo nos meus caras faz tempo, mas faz tempo mesmo, viu? Aí, tá vindo um gordão. Provavelmente vai ser bem mais que ele aí, né? Eu quero matar esse arqueirinho aqui mais rápido possível. Às vezes eu consigo dar um freeze aqui nele. Eu vou focar os dois aqui no healer enquanto. Opa, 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 não, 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 não. Sai daqui, rapaz. Nossa, cara, agora complicou, hein? Agora complicou, meu amigo. Toma. Eu preciso matar esse healer aqui pra mim conseguir dar uma flechada boa nele. Aí, ó. Tá vendo? Morreu. Agora eu consigo dar uma flechada boa aqui no. Vou até usar isso aqui, cara. Consigo dar uma flechada boa ali pra todo mundo morrer com fogo, entendeu? Aí, ó. Vamos usar isso aqui, que ajuda também, né? Eu acho que isso aí é. Olha o dano, cara. Tipo, a caveirinha ali tomou tudo de dano. Tomou basicamente a vida dela inteira, cara. Então é isso aí. Vamos ver aqui o que abriu aqui no Paladin. Eu aumentei a arma. Aqui eu aumentei o dano do ataque básico em 20%. Esse aqui eu aumentei o autocura em 15%. E agora. É, a gente vai ver aqui o que dá para fazer aqui nesse aqui. Mortal Shots, o ataque causa sangramento e reduz a cura recebida em 75%. Tá, a gente pode até pensar que tem aquele cara lá que tá curando agora, né? Que tem um healer, o healer deles lá, mas mesmo assim eu não quero ainda diminuir a cura dele, entendeu? Eu não quero diminuir a cura, acho que isso aí não. É bom, talvez é bom. Se eu precisar, eu posso vir aqui e trocar. Mas acho que esse aqui é melhor. É, seu ataque tem um adicional de 15% de crítico, né? De chance de crítico. Vamos ver se, aqui se tem alguma coisa no mercador para mim comprar. Só tem coisa velha. Vamos vir aqui no Armory e vamos vender. Ah, aqui dá o mesmo, né? 21, 21. Dá pra dar um upgrade, cara. Show. Deixa eu dar um upgrade aqui. Se bem que aquele bagulho, né? Melhor dar um upgrade nisso aqui, nas armas desses aqui, porque as armas desses aqui é mais necessário, digamos assim, né? Tá vendo? Olha, foi pra 80, velho. Ó, o ataque dele. Esse aqui é mais pra tomar dano mesmo. Mais pra tomar dano aí, porrada na cara, beleza? Então é isso aí, eu vou encerrar o vídeo. A gente passou aí duas fases. Depois a gente vai aqui, né? Pra esse aqui. Essa aqui é que tem quantas fases, cara? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 fases aí no mundo 2. No mundo 1 tem quantas? Tem 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e a arena. 11 fases no mundo 1 e 14 fases no mundo 2, cara. Depois eu posso ver aqui se eu coloco mais um desses aqui. Se eu não me engano, alguém no vídeo falou aí que o cara que toca violão aqui é bom. Eu não sei, sinceramente. Mas é isso aí, fase 5 totalmente finalizada. Vamos ver quantos minutos deu aqui, ó. Quase 15 minutos jogando. E é isso aí, se você gosta aqui dessa fase aqui, quer ver eu chegar até o final, matar todos os boss, não esquece de deixar aquele like pra mim. Se inscreve aí que sempre tem conteúdo de Android, cara.
Que eu vou ficando por aqui e eu te vejo lá no próximo vídeo, hein? Valeu!